Gênio, você acha que tem condições isso aqui, ó? Isso aqui é de se colocar nas casas dos outros? Isso aqui é troco certo? Você acha que eu tô te acelerando aí porque eu sou ignorante? Ou você acha porque... Por quê? Ó. Harness on. That's Jesus Christ. What? Urenwerk. Thank you.
田路上，六零后已经上车了，七零后已经开始挤。这个